Esse período tem que deveria ser o normal, mas o calendário ele é apertado e nós estamos aí, estamos no ano de Copa do Mundo, né? Então, estivemos, né? Então, proporcionou aí esse espaço que deveria ser o normal, né? Então, vamos ver se a gente aproveitou bem. Agora, quanto ao no nosso caso, né? O nosso caso ele não é único, mas ele é singular, porque o Juventude simplesmente mudou completamente o desenho, né, do seu time do ano passado, né, para esse ano. Nós temos aí vários jogadores, ou quase todos eles, que ainda não botaram a camiseta do Juventude, botarão já no Campeonato Gaúcho, né? Então a expectativa é enorme, é igual a do torcedor, né? O torcedor também está ansioso, tá, e vocês da imprensa também, né? Felizmente vocês têm um treinador que deixa vocês olhar o treino de vez em quando. Então, todo mundo está assim, né? E Juventude tem o seu tamanho, tem a sua dimensão. Então está todo mundo preocupado e ansioso para ver o que vai acontecer dentro desse aspecto. E nós também. Nós estamos aí com o trabalho, conhecendo os jogadores, vendo, construindo uma equipe, né? E também estamos ansiosos para ver o que vai acontecer no sábado, esperando que seja o melhor. Celso, boa tarde. Boa Até tarde. projetando o adversário do próximo sábado, o Internacional vem de uma continuidade na temporada passada, mesmo treinador, mesmo time praticamente. Como é que tu vê esse adversário e como é que tu está projetando também esse jogo? O Internacional simplesmente é vice-campeão brasileiro, né? Então, e manteve praticamente toda a sua equipe, né? Inclusive comissão técnica, que é também uma coisa diferente, né? Para nós, infelizmente, nesse país, né? Então, o Internacional vem com essa sequência, é um time que tem já seu jeito de jogar, já se conhecem, né? E certamente será um adversário muito complicado, tradicionalmente é. E esse é o grande ponto do Juventude para com, né? Para com o Internacional. Essa diferença enorme de sequência de trabalho, tá? Mas enfim, futebol é assim. Futebol, uns têm essa chance, o Internacional está aproveitando e aproveitou bem o ano passado. E o Juventude está mudando, mudou. O Juventude mudou completamente. Então, mas essa mudança acarreta alguns detalhes, né? E por isso a ansiedade que eu falei anteriormente. Vamos ver se esse grupo que vem treinando bem, né, com muito interesse, com muito afinco, faz uma boa apresentação, uma boa partida e quem sabe lá consiga um bom resultado, que é o que nós queremos sempre, né? Nós não vamos a Porto Alegre pensar em empatar e perder o Internacional, não. O Juventude sempre tem o objetivo de ir lá, respeitar o adversário e procurar o melhor. E o melhor futebol é o resultado positivo. E dentro dessa reconstrução que o grupo passou nos últimos tempos, com a chegada de vários jogadores, você mesmo dizia na última coletiva que estava conhecendo o perfil dos atletas no decorrer do dia, dos jogos, treinos também. Dá para dizer que a escalação que você pretende colocar a campo no sábado é especificamente para esse jogo, pensando no adversário, que é um time já talvez o mais construído do gauchão até aqui, que é um time que joga junto há muito tempo, ou é já aquilo que você almeja para o Juventude para o decorrer do campeonato, Celso? Eu acho que a gente tem que estar sempre pensando no adversário, não tem como, né? E não tem como armar uma equipe sem pensar no adversário, né? Mas dentro do que nós viemos fazendo é o melhor, né? Os jogadores que eu escolherei são os jogadores que estão melhor nesse momento, né? Nós temos alguns jogadores que estão chegando na semana, chegaram 2, 3 dias, não sei nem se tem condição ainda. Então, dentro do que nós fizemos até agora, nesse espaço de tempo da pré-temporada, eu espero, né, que eu consiga escolher os melhores. Isso é que essa é a função do treinador. E dentro dessa escolha que eu consiga equilibrar o time. É isso que a gente quer, é isso que todo mundo quer, a direção do clube, nós, né, para que nós possamos fazer a apresentação que nós desejamos. Celso, sobre o Jean Irmer, é um jogador que cresceu no final, né, da Série A. Ele até não estava sendo muito utilizado depois que tu chegou. Ele foi utilizado e jogou bem, né? Tu até elogiou ele, eu lembro, nas últimas rodadas. E a gente percebeu nos treinos tu utilizando o Jean muitas vezes entrando no meio dos dois zagueiros, às vezes fazendo alguma cobertura um pouquinho mais recuada. Como é que tu pretende utilizar esse jogador? E se ele pode ser um coringa de repente, assim, tipo, por exemplo, um jogo contra o Inter ficar um pouquinho mais na linha, no jogo em casa sair um pouquinho mais? Vamos, isso aí tu vai ter que detectar no jogo, né? Nós temos aí uma maneira de fazer as coisas. O Jean é um jogador que realmente a gente usou muito, eu fiz 4 jogos
o ano passado, né? Dos quatro, ele jogou os três. O último não, por causa do cartão amarelo. Então, o Jean, o Jadson e o Pegorari são os que permaneceram, né? Então, o Jean vem nesse início de trabalho, nessa construção de trabalho de jogadores vindo de fora, que a gente ainda não tem o conhecimento de todo o seu perfil, ainda não temos, né? Agora, no jogo, é que a gente vai começar a ter, porque a gente vai ver a reação dos jogadores, né? São profissionais? São. São qualificados? São. Mas nós temos que ver o que vai acontecer no jogo, né? Então, a partir desse momento, a gente conhece. E o Jean, a gente conhece um pouquinho mais. O Jadson, a gente conhece um pouco mais, né? Como o Pegorari também. Então, a gente vem montando a equipe em cima disso também, né? É uma tendência. Agora, o Jean é um jogador que tem as suas capacidades, mas também tem as suas limitações, e nós vamos usá-lo conforme a gente desejar. Celso, qual é o tamanho do desafio para ti de assumir uma equipe após o rebaixamento, ajudar na formação dessa nova equipe e dar a resposta, ou tentar já dar a resposta nesse Campeonato Gaúcho, que é tão rápido, tão curto essa primeira fase? É bem rápido, né? O pessoal está querendo acabar com o regional, né? Mas, pelo menos, algumas opiniões de críticos, né? Mas, enfim, eu acho o seguinte, eu acho que desafio é desafio. Não tem tamanho. Muito, eu gosto muito do desafio, minha carreira tem sido assim, né? Então, eu vim para cá em comum acordo com a direção do clube. Nós temos ciência do que nós viemos fazer aqui. Já conversamos com a direção. Realmente é um trabalho muito difícil, muito complicado. Mas é o que a gente se propõe a fazer, né? Com os pés no chão, com o orçamento do tamanho do momento de Juventude, no sentido de série, né? Que baixou de nível. Então, vamos fazer um trabalho. É claro que vai ter, como eu disse anteriormente, o Juventude tem uma dimensão do Juventude criada, conquistada pela Juventude. E a cobrança vem nesse tamanho, né? Então, nós sabemos disso. Nós sabemos disso, mas temos aí, pelo menos, até iniciarmos o Campeonato Gaúcho e termos os primeiros resultados, nós temos absolutamente a consciência do que nós vamos fazer aqui, do que nós temos que apresentar para o torcedor e da exigência do torcedor. É óbvio que a gente sempre pede para o torcedor, olha, nós estamos construindo uma equipe. O torcedor não quer saber disso, né? O torcedor quer saber de resultado, e a gente sabe disso também. Celso, no último treinamento que a gente observou, o Vini Paulista acabou saindo lesionado. Conta com ele para sábado, como é que está a situação desse jogador? Não, o Vini está fora, infelizmente, completamente fora. Ele teve uma fratura, só não sabemos ainda a dimensão, né, disso. Acho que o departamento médico, se não comunicou, irá comunicar a vocês. E eu acabei de chegar aqui e ainda não sei das últimas notícias do Vini. Vocês não me deixaram, né? Eu pensei que fosse dar entrevista depois do treino, estou dando antes do treino. Então, mas enfim, a notícia que a gente tem é que, infelizmente, nessa disputa de bola no treinamento, o Vini se machucou, teve uma fratura. Só temos que saber agora a dimensão, se vai precisar ou não de cirurgia. E justamente no ataque, você recebeu aí dois jogadores durante a semana, o David, o Rodrigo, Rodrigues está chegando agora do CSA. Exatamente nessa questão ofensiva, você, naquele treino que a gente percebeu, você tinha tirado num primeiro momento Samuel Granada, que era o homem que vinha sendo a referência nos jogos treinos amistosos, para testar justamente essa formação. É uma ideia, é uma alternativa de jogo também que você trabalha com dois jogadores mais de lado do campo? Olha, eu sempre, mas na maioria das vezes eu gosto de uma equipe equilibrada. E uma equipe equilibrada tem que ter atacante, né? De preferência, três, né? Então, essa é a preferência. A gente vai montar de acordo com o que tem. Nós ainda, voltando um pouquinho no que eu disse, não temos todos à disposição. Não sei ainda, não recebi a notícia do meu diretor, que daqui a pouquinho vai falar com vocês, né, a respeito da condição desses atletas que chegaram. Então, mas nós temos a intenção, sim, de colocar sempre uma equipe que tenha, que seja equilibrada e que tenha, no mínimo, dois atacantes. Essa é a ideia. Essa é a ideia. Mas, obviamente, a gente vai fazer tudo de acordo com o momento. Do momento, a situação de como estão os jogadores e, inclusive, a condição legal para poder jogar. Celso, bom, bateria terminou. Em relação à evolução do time, claro, tu falou já que o campo é que vai te dizer, né, o jogo valendo é que vai te dizer, mas dá para dizer para o torcedor que o Juventude evoluiu da primeiro dia da pré-temporada para hoje, Celso? Tem que evoluir, né? Senão não tem razão a pré-temporada. Evoluiu bastante, sim. Evoluiu em todos os sentidos. Fisicamente o trabalho foi muito bem feito.
pela comissão técnica. Taticamente também evoluíram e tecnicamente é o que a gente espera, né? Obviamente nós fizemos a coisa paulatinamente, né? Primeiro nós demos ênfase à preparação física, depois começamos a trabalhar taticamente, né? Priorizando a parte defensiva e agora, nessa semana aqui, nós estamos dando uma atenção maior à parte ofensiva. Óbvio que falta muita coisa ainda, tem muita coisa a ser feita, não é em 20, 30 dias que se faz uma equipe, se constrói uma equipe, é em, no mínimo, um ano que a gente pode ter esse tipo de conhecimento do atleta, né? Mas o calendário, o futebol e a realidade, ela é para ontem. Então nós temos que acelerar esse processo e é por isso que a gente vai tateando, né? Vai indo, vai fazendo, vai colocando, vai vendo a resposta dos jogadores. Às vezes eles dão uma resposta positiva, às vezes não, então a gente tem que balançar bem. Não significa que eles não servem, não, né? Mas é uma coisa que a gente tem que estar sempre avaliando, né? Isso eu estou falando em termos de profissional, treinador. Agora o torcedor não, o torcedor já vem aqui, já vai cobrar como se os jogadores estivessem aqui e há bastante tempo e adaptados à cidade, adaptados ao clube, sabendo da responsabilidade que tem, né? Então, mas é essa a cobrança. E assim é que é, porque por isso que nós somos profissionais e temos um retorno dentro dessa cobrança.